Tá com dúvida com o seu ventilador? Tá girando fraco? Ligou? Tá roncando? Vou te ensinar passo a passo como desmontar ele e resolver isso com 2 itens. Um óleo e um WD. Pessoal, rapidinho para vocês. Desmontagem é fácil. Tem as travas laterais. Só puxar com o dedo, ó. Destravou. As travas já saem rapidinho, pessoal. Destravou. Aqui já estamos na parte da rosca esquerda. Ele tá travadinho, ó. Agora deu uma travada, ó. Ele tá travadinho. Quando liga ele aqui, ele tá todo travado. Tem que rodar com o dedo. Destravou, rodou a porca sentido horário para destravar ela. Destravou a porca, só remover a hélice. Coloca a mão por trás aqui, ó. Puxa a hélice por trás aqui, ó. Puxou, tirou a hélice. Prontinho. Agora é isso. Próximo vídeo, acompanha no canal aí.